Salve Maria! É uma alegria muito grande estar novamente com todos vocês para esse programa Santos Modelos de Vida. Ao falarmos em vida de santo, a nossa imaginação já se remete quase automaticamente ao início da igreja, onde aqueles mártires derramavam seu sangue em defesa da fé. Ou então, lembramos da Idade Média, outras épocas do passado, onde floresciam tantos e tantos santos na Santa Igreja. Mas hoje nós vamos conhecer a vida de um santo que é contemporâneo de muitos de nós. São Pio de Pietrelcina, mais conhecido como o Padre Pio. Seus pais, Grazio Forgione e Dona Maria Giuseppa Forgione, logo após o nascimento de seu menino, levaram-no à igreja para que ele fosse batizado e escolheram para ele o nome de Francesco, em honra a São Francisco de Assis. Desde pequeno, ele foi sempre muito obediente, apaixonado pela oração, mas absolutamente intolerante às más palavras e, sobretudo, às blasfêmias, infelizmente muito comuns na boca das crianças de seus amigos naquela época. Quando ele tinha apenas 5 anos, começaram suas primeiras experiências místicas. Êxtases, aparições, o anjo da guarda, Nossa Senhora aparecia para ele. Mas aí começou a sua luta. A luta que caracterizou a vida do pequeno Francesco, depois Padre Pio. A luta contra o demônio. O demônio começou a aparecer para ele, também em forma visível e frequentemente. E com lutas tremendas entre ele e o demônio. Naquela época, ele nem sequer comentava isso com sua mãe e com os parentes, porque ele imaginava que todas as pessoas viam os santos, viam os demônios, aquilo que era uma exceção para ele, ele imaginava que era o comum para todo mundo. Aos 15 anos de idade, ele já havia terminado o curso secundário, e estava decidido a ser sacerdote. Escolheu a ordem dos frades menores franciscanos capuchinhos. Aí a sua vida foi marcada pela contínua oração e penitência. O rosário era a sua oração predileta e por isso ele espalhava em seu redor uma felicidade, uma grande alegria entre todos aqueles que escutavam suas palavras. Suas palavras eram cheias de sabedoria e cheias também de um extraordinário senso de humor. No dia 6 de janeiro de 1903, Francesco recebeu o hábito escolhendo o nome de Frei Pio de Pietrelcina, em honra a São Pio V. Excelente no comportamento, na obediência, o jovem noviço estava sempre constantemente pronto à oração, pronto ao serviço, mas a sua saúde era fraca. Vários problemas atrapalhavam a sua vida em comunidade. Mesmo assim, ele mantinha o seu jejum, a sua penitência e as suas práticas habituais de oração e de estudo. Em 10 de agosto de 1910, ele foi ordenado sacerdote na Catedral de Benevento, na Itália, e passou a celebrar a Santa Missa, mas com uma profundíssima compenetração e vivendo em si mesmo as dores e a paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. Era emocionante ver o Padre Pio celebrando a sua Santa Missa. Parecia que ele estava vivendo as dores de Jesus Cristo. Aliás, parecia não. Ao mesmo tempo em que ele estava ali renovando o sacrifício de Nosso Senhor Jesus Cristo, ele sentia em seu corpo as dores de Nosso Senhor Jesus Cristo, revivia inteiramente, porque ele foi o primeiro e único até hoje sacerdote que tinha os estigmas da paixão de Cristo. São Francisco de Assis tinha os estigmas, mas não era sacerdote. O Padre Pio sempre dizia a seus filhos espirituais, se vocês desejam assistir a Sagrada Missa com devoção verdadeira e obter frutos para a sua alma e para a sua santificação, pensem na Mãe Dolorosa aos pés do Calvário. No ano de 1916, ele chega a San Giovanni Rotondo, causando um grande contentamento a todos os frades. Poucos anos mais tarde, ele soube, quase ininterruptamente durante alguns dias, o que significava aquele fenômeno chamado misticamente de transverberação. Transverberação, que é sentir em si a dor de Cristo
quando seu coração foi transpassado pela lança. Com grande simplicidade, ele próprio, Padre Pio, narra o sucedido. Ele diz: eu estava escutando as confissões dos jovens naquela noite, era o dia 5 de agosto, quando de repente eu me assustei grandemente e vi com os olhos de minha mente um visitante celestial que apareceu diante de mim. Em sua mão, levava algo que parecia uma lança larga de ferro e com uma ponta muito aguda, e parecia que saía fogo daquela ponta. Eu vi a pessoa enfiar aquela lança violentamente em minha alma. Eu senti como se eu fosse morrer naquele momento. E disse para o menino que saísse do confessionário porque eu estava muito doente. Esse martírio durou sem interrupção, todos os dias até amanhã do dia 7 de agosto. Desde esse dia, eu sinto, dizia o Padre Pio, uma grande aflição e uma ferida em minha alma que está sempre aberta e me causa muita dor e muita agonia. Pouco mais de um mês depois de ter o coração misticamente transpassado pela lança, o Padre Pio recebeu, agora visíveis, os sinais da paixão de Cristo. Os estigmas do Padre Pio eram feridas profundas no centro das mãos, dos pés e entre as costelas do lado esquerdo. Ele tinha suas mãos e seus pés literalmente transpassados e saía sangue vivo de ambos os lados. Chegava a perder um copo de sangue por dia. Vários médicos estudaram o caso do Padre Pio e, após muitos e muitos exames, não encontraram nenhuma explicação científica para o caso. A notícia de que o Padre Pio tinha os estigmas se estendeu rapidamente por toda a Itália. Em pouco tempo, milhões de pessoas acudiam a São Giovanni Rotondo para vê-lo, para beijar suas mãos, sobretudo para se confessar com ele, e assistir às suas longas missas. De tal maneira, ele tinha devoção na Santa Missa, que às vezes demorava 2, 3, até 4 horas celebrando a Santa Missa, meditando na paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, que ele vivia em sua própria alma e em seu próprio corpo. Um jovem médico americano visitou o Padre Pio e disse: eu não acredito nos seus estigmas. Eles aparecem só porque o senhor pensa muito, fixamente nos estigmas de Cristo, e por isso eles aparecem no senhor. E o Padre Pio lhe respondeu com um sorriso bondoso, dizendo: meu filho, pensa intensamente que você é um boi, e você vai ver quantos chifres vão nascer em sua cabeça. O Padre Pio atendia confissões por longas e longas horas, dando preferência aos homens, pois ele dizia que eram eles que necessitavam mais de confissão. É muito interessante esse testemunho que ele mesmo nos conta. Ele diz: um dia, enquanto eu estava ouvindo as confissões, um homem veio para o confessionário onde eu estava. Era um homem alto, esbelto, vestido com refinamento. Era cortês e amável. Começou a confessar os seus pecados, e eram aberrantes. Porém, uma coisa curiosa: ele justificava todos os seus pecados com extrema habilidade e com muita cortesia, tentando enganar o Padre Pio, dando a entender que aquilo era normal, natural, humanamente compreensível que todas as pessoas cometessem pecados assim. E continuou o Padre Pio: eu tentei olhar bem para ele e ler algo na sua face. E aí sim, eu reconheci quem era. Com um tom imperioso, eu lhe falei: diga viva Jesus para sempre, viva Maria eternamente. Assim que eu pronunciei essas palavras, diz o Padre Pio, Satanás desapareceu imediatamente dentro de um zigue-zague de fogo, deixando um mau odor insuportável. O Padre Pio tinha o carisma de conhecer o interior das pessoas. Conhecia sua consciência e sabia se podia ou não podia absorver aquele penitente de acordo com a sua disposição de alma.